Oi, gente, tudo bom? Estou eu aqui para resolver o seu problema. Quem tem cachorro sabe que a gente tem um sofrimento quando ele começa a fazer xixi e cocô no lugar errado. E se você já comprou puppy dog, já limpou, já contratou adestrador e nada resolveu, fique acompanhando esse vídeo que agora você vai achar a solução. Eu estava assistindo uma reportagem aonde ensinava a fazer essa misturinha, que logo logo eu vou ensinar vocês. Mas também o doutor explicava o porquê que o nosso cachorro sempre faz xixi e cocô no lugar errado. E aí ele explicava o porquê, o que que acontecia. Nós possuímos 5 milhões de células sensitivas olfativas e o cachorro 300 milhões de células sensitivas olfativas. Não é o dobro, não é o triplo, é muito, mas é muito mais. Então o que acontece? Nosso cachorro foi lá, fez xixi, cocô, a gente vai lá, limpa, aparentemente está limpa e sem odor, mas como o cachorro tem muito mais células sensitivas olfativas, pra ele, não tá, ele consegue sentir o cheirinho, que lá é o banheirinho dele. Então aí ele sempre vai lá no lugar errado. E aí a gente acaba limpando da forma errada também, porque pra nós a gente acha tudo limpo, sem odor nenhum, só que o cachorro ele consegue sentir. Então agora eu vou ensinar vocês, vou fazer uma misturinha, que aí você vai conseguir limpar certinho, vai tirar aquela marca de território, ele não vai sentir mais aquele cheiro, ele não vai no lugar errado fazer. Bom, o primeiro passo é o quê? É você limpar o local com vinagre e um paninho. Então colocou um pouquinho de vinagre, aí você passa, espera secar, porque é rapidinho, né? Também você não vai encharcar o pano. Passou, ok. Esse é o primeiro passo. Agora vamos pro segundo passo, que aí vem essa misturinha. Gente, nessa misturinha eu não gastei nem 50 reais. E olha que eu tive que comprar isso e um funil porque eu não tinha aqui em casa. Isso aqui tem amaciante, outra misturinha que eu faço pra limpar sofá, colchão, essas coisas. Assunto pro outro vídeo. Mas aí como eu precisava de mais uma, eu tive que comprar. Nessa misturinha eu acho que isso aqui foi 17 reais. Super baratinho, sei lá. Acho que devo ter gastado uns 30 reais, 40 no máximo. Bom, então vamos pra misturinha. Chega de enrolação, né? Vamos precisar de meio litro de álcool. Aqui tem um litro, então vou colocar metade do álcool aqui, ó. Pronto. Meio litro de álcool. Se vocês quiserem printar pra vocês comprarem, cânfora. Em gel. Onde eu comprei? Comprei na farmácia. Então vocês encontram esse produtinho na farmácia, bendita cânfora. Vamos colocar uma colher de sopa bem generosa. Ó. Ó, uma colher de sopa bem generosa mesmo. Aqui. Vamos misturar. Agora eu vou usar meio vidrinho de citronela. Onde eu encontro citronela? Eu comprei em lojas que vendem produtos de limpeza, mas eu acredito que em mercado também tenha, ó. Então vou usar meio frasquinho. Cheirinho gostoso, gente. Pronto, ó. Mais um pouquinho. Meio frasquinho. Vamos mexer. Olha a misturinha, vocês conseguem ver? Pronto. Misturinha pronta, agora é só colocar no borrifador. Borrifador que fala, né? Acho que é. Vou colocar o funil aqui pra entrar certinho. Derramei um pouquinho aqui, mas é que a pessoa, o quê? Desastrada. Pronto. Ó. A gente dá uma chacoalhadinha. E está pronto a nossa misturinha. E agora, o que, que a gente faz? Depois de ter passado um paninho com vinagre, você vai lá no local e borrifa, ó, o local que você não quer que ele faça xixi e cocô. É um cheiro forte. Quando você passar, você vai sentir aquele cheiro bem forte. Porém, alguns minutos depois, você não vai sentir mais nada. Mas, como eu falei pra vocês... Olha, é bem forte mesmo. Como eu falei pra vocês que eu vi na reportagem, como nós possuímos 5 milhões de células sensitivas olfativas e o cachorro 300 milhões, aquele odor, aquele cheiro pra gente vai sumir, vai ficar mais esse cheiro forte. Porém, o cachorro vai ficar sentindo esse cheiro, vai ser um cheiro que vai incomodá-lo e ele não vai fazer mais xixi e cocô no lugar errado. Sério, gente, façam isso na casa de vocês, que isso é vida. Depois vem aqui nos comentários contar a experiência de vocês e compartilha esse vídeo. Ah, e antes de finalizar esse vídeo, quero falar pra vocês que essa misturinha também serve pra espantar mosca e mosquito. Gente, é uma maravilha. Vem, meu!
Gente, esse portãozinho eu tinha comprado porque até então eu não conhecia esse produtinho milagroso. Ó, pra vocês verem, eu coloquei rente ao portão. Tá aberto e ela não vem. Eu passei bem aqui, ó, tá vendo? Aqui. Vem, meu, vem! Vem, meu amor! Vem! Tá? Tá? Tá, meu! Vem, princesa! Ela não passa. Porque pra ela o cheiro tá muito forte. Vem, pincel. Tó. Tó, tó, tó. Tó, mel. Tó. Tó, princesa. Tó, meu amor. Ó. Tó, princesa. Ela tá sentindo o cheiro. Tó, meu amor. Ó. Gente, vocês estão vendo? Ela quer vir, mas tem algo barrando ela. E é esse cheiro. Tô, princesa! Ó. Ela sentindo. Tô, meu amor! Ó. Foi embora. Se fosse em outros tempos, esse portãozinho aberto, ela já teria... Eu não precisava nem ter chamado. Ela já teria vindo. Olha como ela tá desconfiada. Vem, meu, vem, princesa. Oh, meu amor. Minha mão tá com cheiro. Ó. Viu? Ó. Ela cheira e não consegue ficar aqui, ó. Tá vendo? É que minha mão tá com um pouquinho de cheiro. Vem, princesa. Ó. Ó, ela até quer, mas ó, ela cheira. E aí ela desce, ó. Porque na hora que eu borrifei, caiu um pouquinho na minha mão. Ó. Ó. Ela até quer ficar aqui, mas o cheiro da minha mão tá incomodando ela. Bom, gente, então testem na casa de vocês. Como eu falei, são produtos acessíveis e que a gente encontra. Muito fácil, muito simples, muito rápido. E salva a nossa vida e acaba ensinando o nosso cachorro, obrigando o nosso cachorro a não fazer xixi no lugar errado, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado da dica. Um super beijo. Me acompanha no Instagram, que eu estou em tempo real com vocês. E compartilha esse vídeo, tá bom? Se inscreva no canal, que virão muitas dicas por aí. Tchau! Something inside that I can't ignore. Oh, I feel